aqui na nossa internet, vai e volta, vai e volta, vai e volta. Vamos lá. Opa, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda à nossa série de lives de aquecimento para a semana do implante sem erro. Né? Hoje, a nossa quarta live, começando a para que você possa ter clareza como, o que, que você deve fazer para nunca mais errar a posição dos seus implantes dentários e como diminuir em 50% o tempo das suas cirurgias. Né? Então serão 10 lives de aquecimento para que a gente possa trazer clareza para você que vai participar. Então são mais ou menos 10 horas de conteúdo para você, tá joia? Sempre abordando um aspecto de uma oportunidade e sempre trazendo para que você possa saber o que fazer para nunca mais errar a posição dos seus implantes, tá joia? Eu sempre falo, antes de começar a live, tá joia? Você que está aqui comigo, né? Como é que você aproveita melhor esse conteúdo que eu vou disponibilizar aqui para você, né? Só lembrando quem está aqui no Instagram, a live está sendo transmitida pelo meu canal do YouTube, né? A gente só deixa aqui para que você possa ouvir. Você não vai conseguir ver a tela que eu vou estar compartilhando. Se você quiser ver aqui, você que está aqui comigo, a minha tela. Então, o que é importante, né? Eu sempre falo assim, para que você aproveite esse conteúdo, eu sempre falo. Somente assistir não vai te dar clareza, né? Porque muitas vezes você está num momento, então assista e anote num papel, pega assim um papel, um papel assim, ó, um papelzinho assim, ó, e faça as anotações, né? Famosíssimas para você que não quer mais errar. Né, nos seus implantes dentários, tá joia? Na posição dos seus implantes. E eu já falei na live 1, né, daqui a pouquinho eu vou fazer aqui, vou dar uma contextualizada com vocês, né, o que são erros em implantes. Então, na semana do implante sem erro, você vai ver tudo que pode acontecer, tanto na tua parte cirúrgica quanto na parte protética. E você vai ver que tudo isso está relacionado ao quê? À posição errada do seu implante. Eu já começo, né? Primeira coisa, você não tem que se preocupar, né? Vamos dizer assim, como eu não vou errar? Você tem que se preocupar primeiro, por que não errar a posição do seu implante? Esse é o ponto principal e que vai fazer com que você o quê? Se desafie, que você dê o próximo passo, para que você saia, vamos dizer assim, da onde você está, né? E se você acha que aonde você está, está tudo bem, é o. Né, que eu posso oferecer para o meu paciente, tá bom? Então fica aqui comigo que nós vamos começar a nossa quarta live. E o tema da nossa quarta live é, eu vou falar com você agora, quanto você vai precisar gastar para nunca mais errar a posição dos seus implantes dentários, né? Porque isso eu acho que esse é um tópico, esse é um tema, esse é um assunto que para o implantodontista de não errar mais. Cirurgias, então, por que que você está errando, né? E isso, quando você para para pensar, você fala assim, fala, poxa vida, né, mas quanto é que eu vou gastar para isso? Poxa, meu mercado já está tão difícil, eu não estou conseguindo ganhar dinheiro com os meus implantes. E eu falei na live de hoje, da hora do almoço, né, do meio-dia, como é que você pode o quê? Ganhar mais com seus implantes dentários. O que que você pode fazer para ganhar mais com seus implantes dentários?
Se você não acompanhou essa live, eu recomendo. O link dela está lá no grupo do WhatsApp. Clica lá e assiste, né? Porque uma sempre é ligada com a outra. Essa live aqui de complementação, eu falei de manhã, né, o que você pode fazer para ganhar mais com seus implantes dentários, mesmo atendendo os seus pacientes, os mesmos pacientes, e cobrando a mesma coisa. Então, é bem interessante. Volta lá, assiste que vale a pena. E agora à tarde eu vou falar com você o quê? Quanto que você vai precisar gastar para nunca mais errar na posição dos seus implantes. A primeira situação, né, a gente está tendo, eu estou tendo uma variação aqui na minha internet, então muitas vezes pode dar uma picotada na imagem aí para vocês, mas você não desiste não, você fica aqui comigo porque... Está ouvindo bem? Está bom? O som está chegando? Pati, participa, tá? Manda aí uma pergunta, né? Depois para que eu possa te responder, tá joia? Então, pessoal, a primeira coisa que você precisa entender para quebrar essa objeção de quanto você vai precisar gastar para nunca mais errar a posição dos seus implantes, né? Porque muitas vezes você fala assim, pô, eu vou gastar demais, né? Não estou ganhando, meu paciente não quer pagar o implante, o mercado está difícil, não tem paciente de implante, né? Gente, implantodontia, ela é simplesmente uma especialidade fantástica. Primeiro, eu falei hoje, né? Possibilidade da terceira dentição. Né? Você tem nas suas mãos a possibilidade de dar, de devolver para o seu paciente a terceira dentição. Olha só que espetáculo. Só que muitas vezes você não está sabendo como usar essa ferramenta. Né? E isso aqui, ó, quanto que eu vou precisar gastar? Né? Isso aqui para o implantodontista. O implantodontista fala assim, vou gastar, não estou podendo. Agora, não posso, não é a hora de gastar. Né? E aí vem um monte de obstáculo, porque você coloca as pedras no teu caminho. Né? E você não passa em cima da pedra. Tá? Então, eu quero falar com você justamente sobre isso hoje. Né? E aí, eu já vou te responder. Eu quero que você pergunte para você mesmo e responda para você mesmo. Né? Não é quanto que você vai gastar. Né? Você precisa saber o quê? É por que não errar. Não é quanto que você vai gastar. Né? Porque o que te para, muitas vezes, você fala assim, eu vou gastar muito e eu não estou podendo. E aí você nem vai atrás para melhorar. Então, não é isso. Então, coloque na sua cabeça por que não errar mais a posição dos meus implantes. Né? E o que vai te trazer de benefício não errar mais a posição dos seus implantes. Né? Então, e quando você erra a posição dos seus implantes, vamos dizer assim, é o erro na tua cirurgia. Nós temos o erro na cirurgia e na prótese. Né? Vamos dizer assim, o que você não quer mais? Errar a posição do seu implante. Né? Aquele implante que vai ficar um pouco vestibularizado, ou vai ficar muito perto da raiz, né? Ou ele ficou muito superficial e depois você não consegue resolver a prótese. Né? Você não quer esse tipo de erro mais. E aí isso vai justificar quanto você vai gastar. Né? A perfuração óssea, errar, né? Fazer uma fenestração óssea. Outra coisa que você não quer, lesar estruturas nobres, anatômicas, né? Usar um nervo, perfurar ou derrubar um implante ou deixar um implante dentro do seio, né? Ou não ter óssea integração. Então, são medos, né? que estão no dia a dia do implantodontista. E isso está relacionado, todos esses medos, à possibilidade de erro. Né? E aí, quando você traz esse obstáculo para dentro do teu interior, né? Eu vou gastar muito, então eu nem vou ver o que é. Então, é isso que você não pode, tá joia? A primeira coisa que eu quero falar com você é o seguinte, né? Que as pessoas confundem, os implantodontistas confundem, né? Primeira coisa, eu vou gastar muito, tá? Você já parou para pensar o que você vai gastar? Né? O que você vai gastar? Você fala, existem dois tipos de gastos quando você vai para uma mudança. Gasto financeiro, gasto de dinheiro
e o gasto de tempo, né? Você fala assim: ah, não vou perder meu tempo, não, ah, vou perder meu dinheiro, ah, vou perder meu tempo. Por quê? Porque você ainda não identificou onde é que está o problema, né? Quando você define que você não quer mais errar nos seus implantes e não quer mais ter aquelas sensações que você tem em decorrência do erro, e eu vou enumerar algumas delas aqui, que é o seguinte: você sabe qual é a maior frustração que a gente tinha? Que eu tinha? Eu tinha essa frustração, que eu me sentia assim, incapaz. Eu falava: poxa vida, eu estudo, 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 faço, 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 e vou para a cirurgia e meu implante não fica na posição certa. Essa é a maior frustração, né? E aí é isso que eu falo para você: o porquê, né, não errar mais, para você não ter essa sensação, né? Para você não chegar na hora de entregar a prótese para o seu paciente e ficar com aquela sensação: poxa vida, não está bom, não está bacana, não está legal essa prótese. E eu estou entregando para o meu paciente assim. Por quê? Porque eu errei a posição do meu implante, né? E aí você, quer dizer, você tem que começar a enxergar isso e não querer, não basta. E aí eu sempre falo assim: mudança dói, dói. Lógico que vai doer. Sabe por quê? Porque você vai sair da tua zona de conforto. Quando você sai da tua zona de conforto, né, dói. Por quê? Porque você precisa dar o próximo passo, você vai para a zona do desconhecido, né? Então, você precisa entender que para melhorar, vai piorar. Precisa piorar para depois vir a melhora. Segundo, para você melhorar, você precisa investir. E aí eu falo de investimento, de tempo e de dinheiro. E aqui eu quero fazer a primeira colocação para você. Se você tem dentro da tua cabeça que você vai gastar para você não errar mais a posição dos seus implantes, ah, eu vou gastar. Gasto não é a palavra correta. Você tem que virar a chave disso. Não é gastar. Porque gastar é aquilo que você gasta e não volta, né? Sempre assim, eu faço sempre umas analogias, né, para que fique fácil o entendimento. Quando você gasta, você não tem retorno. Você gastou, não retornou. Investimento é diferente. É tudo aquilo que você investe: tempo, dinheiro, atenção, aprendizado, para que você tenha um retorno num determinado momento, né? Então, a primeira coisa que você precisa parar de se confundir: a quanto eu vou gastar, né? Isso está me impedindo, eu vou gastar muito. Não, você vai investir. Você vai investir dinheiro e vai investir o teu tempo. E se eu te falar que para que você não erre mais a posição dos seus implantes, a única coisa que você precisa investir é o querer e o seu tempo? Olha só. E eu vou chegar lá na frente, né? Tá? Daqui a pouquinho eu vou explicar melhor para você isso e a gente vai falar. Então, o primeiro aspecto que eu quero que você pense comigo, você que está aqui, você que vai participar, você que está em busca de melhora, você que quer eliminar o seu medo, você quer eliminar aquela frustração que você tem de não conseguir posicionar o seu implante, você quer eliminar aquela frustração das suas cirurgias demorarem muito, né? A sua cirurgia demora uma eternidade. Né? E você se estressa, o seu paciente se estressa, você sente medo. E mesmo assim você não consegue reproduzir no campo operatório a necessidade que você tem daquele planejamento reverso que você fez, né? Então, a primeira coisa que você precisa entender é que gastar, se você gastar, você não tem retorno. Você precisa o quê? Entender que investimento você vai fazer para nunca mais errar a posição dos seus implantes, né? Então, primeiro respondendo: por que nunca mais errar? Você tem que fazer esse exercício com você mesmo aí, né? Por que que eu não quero mais errar? O que que o erro na posição do seu implante, né? Então, na semana do implante sem erro, eu vou mostrar os erros de cirurgia e de prótese, tá? Mas o que eu quero que você entenda é o seguinte: o erro na implantodontia, ele começa onde? Na posição do implante.
tudo que está relacionado à posição do implante dentro do osso, tá, é que te induz ao erro. Por exemplo, eu falei para vocês já, para quem me acompanha há mais tempo, e para quem me acompanha nas redes sociais, sabe, a função do implantodontista é criar uma loja óssea através de uma sequência de perfuração para colocar o implante dentro do osso na posição correta para aquele tipo de reabilitação que ele necessita. Esse é o problema de todo implantodontista. Tá? E aí, por que nunca mais errar? Isso responde para você mesmo. Aí, ó, eu não quero me sentir mais frustrado. Eu quero me sentir um implantodontista diferenciado. Eu quero me posicionar diferentemente no mercado. Eu quero o reconhecimento do meu paciente. Não é gostoso? Olha, aquela sensação, aquele sentimento. O paciente vem com um problema. Você, como implantodontista, se propõe a resolver o problema desse paciente. Ele vai pagar pelo seu serviço, ele vai pagar, né, seus honorários, pela tua prestação de serviço. E no final ainda ele te agradecer, né, falar assim, poxa, doutor, olha, ficou ótimo, hein? Esse trabalho ficou melhor do que eu esperava. Né? Isso é uma sensação, né? Qual é essa sensação? Responde para você, né? Isso é aquilo que eu falo, não tem dinheiro que pague. Tá? Então, quando eu falo assim, ó, não é o que vai gastar, mas sim o porquê não errar mais. Tá joia? Deixa eu compartilhar aqui com você a minha tela, com vocês que estão aqui comigo. Pera lá. Compartilhar. Compartilhar a tela. Para que a gente possa... Beleza, aqui. Aí. Então, é por que nunca mais errar. Né? Não é, eu vou gastar muito. Quer dizer, o que você tem que investir em você? Você sabe qual é o melhor investimento? Que nunca ninguém vai te roubar, nunca ninguém vai te tomar. É em conhecimento. Investe o teu tempo em conhecimento. Investe o tempo, investe o teu dinheiro no conhecimento dos seus filhos, né? Você vai ver que isso não tem uma herança melhor, né? Tá? Então, por que nunca mais errar? É a resposta. E aqui eu quero falar uma diferença para você. Qual é a diferença entre gastar dinheiro, né? Gastar dinheiro, você sabe o que é? Vamos trazer isso para a nossa realidade. É você ir lá no congresso, vai participar de um congresso, quando a gente tinha os presenciais, né? Ou ouve hoje nas redes sociais, aqui nas mídias sociais, né? Aquilo que, eu vou comprar sobre um material. Um determinado profissional fala assim, olha, esse material aqui é que eu uso e tal, é o melhor. Aí você vai lá e compra o material, isso é gastar dinheiro. Não vai te trazer retorno nenhum, né? Por quê? Porque você não tem o conhecimento de como aquele material, de como aquele profissional executa aquele material na boca do paciente dele. Né? Isso acontece muito, acontecia muito nos eventos presenciais, e isso aconteceu comigo. Né? Por isso que eu falo, uma vez eu fui para um congresso, né? Participar de um congresso, e aí eu vi lá um palestrante, congresso fora do Brasil, e vi um palestrante resolvendo lá uma situação, e eu falei, poxa, eu tenho um caso desse no meu consultório. E eu cheguei e fui fazer exatamente a mesma coisa que eu tinha visto. Né? E aí aconteceu o quê? Deu problema. Né? Era um caso de enxerto de gengiva e tal. Mas é isso que eu quero que você entenda. A diferença de gastar dinheiro, eu vou comprar uma pinça hemostática, vou comprar por exemplo, um bisturi, um cabo de bisturi, porque esse falou que esse aqui é melhor. Tem que ter o porquê. Você não pode entrar por entrar. Por isso que eu estou falando para você, antes de você entender o que é gastar e o que é investir, é o porquê e não o como. Tá? Por quê? E investir dinheiro. Investir dinheiro é você o quê? Pegar o seu dinheiro suado, tá joia, e investir na tua melhora. Por exemplo, nunca mais errar a posição dos meus implantes. O que eu preciso fazer?
Se você usa a implantodontia convencional, né? Então depende de onde é que você está posicionado, como é que você está executando, tá joia? Lá na semana que vem eu vou te mostrar um passo a passo do que você deve fazer, o que você pode fazer, desde que você queira nunca mais errar a posição dos seus implantes, o que você tem que fazer um passo a passo, tá? Então, ó, investir dinheiro, você tem que investir, mas eu não falo nem de investir dinheiro, eu falo de investir o seu tempo em conhecimento, tá? Ah, vou gastar muito tempo, Edilson, muito dinheiro, muito tempo. Ah, eu não tenho tempo mais para isso, não, já estou com 50 anos, né? Estou com 40 anos, ah, já estou com tantos anos de formado. Ah, a implantodontia só me estressa. Pô, corrige, enxerga para o outro lado. Vê a possibilidade de se devolver a terceira dentição para os seus pacientes, né? De você devolver a autoestima para o seu paciente, né? E aí tem muita gente que fala assim, ah, mas não dá certo porque tem muita gente fazendo implante hoje. Pessoal, a odontologia sempre foi assim. A odontologia ela é migratória, né? Aconteceu isso com a prótese, com a reabilitação oral, com a estética, com a ortodontia, com todas as especialidades. Ela vem o quê? Ela faz isso aqui, ó. Então a especialidade começa, o pessoal vai no início por dinheiro, e é o normal, não adianta falar. O dentista muitas vezes fala assim, ah, não, não é por dinheiro, mas é por dinheiro sim. Tem que quebrar essa vergonha do dinheiro, né? O dinheiro é necessário, não é pecado. Você só não pode roubar, você não pode enganar o teu paciente. Então, você entendeu? Mas dinheiro é necessário. E esse é um movimento migratório. E os implantes aconteceram o quê? A mesma coisa. Começou lá, né, um commodity, lá atrás, entendeu? Cobrava-se horrores. E hoje tem profissionais que cobram muito bem e tem profissionais que não cobram, entendeu? E tanto é, a implantodontia é tão rentável que a maioria de empresários tem clínicas de implante e coloca o dentista para produzir um monte de implante cobrando baratinho. Tá? Você precisa estar nessa? Não. Né? Você precisa estar o quê? Se você se tornar um profissional que não erre, oferecendo o melhor para o seu paciente, não enganar o seu paciente. Tá? Então, gastar dinheiro, eu não vejo como gaveja, como investimento. Tá? E você vai ver que se você quiser nunca mais errar, você precisa, do início ao fim, algumas mudanças, pequenas mudanças, tá joia? E se você falar para mim assim, olha, Edilson, qual é a principal mudança que você vai precisar para nunca mais errar? É você investir num kit cirúrgico. É você sair da implantodontia convencional e ir para digital. Não é tão simples assim, tá certo? Mas o investimento que você precisa maior é na tua informação, não é em equipamento. É na tua disponibilidade de tempo. E hoje, com online, tá? A tua disponibilidade de tempo é você quem faz. Né? Você liga aqui o teu computador, liga aqui o teu celular, liga o tablet, entendeu? Da hora que você quiser. E eu estou aqui na minha clínica, eu terminei os pacientes, estou aqui fazendo uma live com vocês, estou conversando. Vocês estão aí me ouvindo. Né? E você está adquirindo conhecimento. Você precisa o quê? Estar disponível para isso, você precisa querer isso. Né? Então, nunca foi tão fácil. Né? Eu lembro que antigamente, eu sempre conto essas histórias, porque assim, eu lembro que quando, para você se diferenciar, ó, você tinha que fazer um curso presencial. Né? Não que o curso online, isso é uma outra coisa, mas eu falo assim, você tinha que deixar o teu consultório, você tinha que deixar a tua família, você tinha que investir em hotel, em viagem, deixar de ganhar. Tá, mas você fazia isso muito bem. Né? Então, você precisa investir no teu conhecimento, você precisa querer. E aí eu faço uma outra, eu faço a pergunta de trás para frente para você, e você se pergunta aí, tá bom? Quanto vai custar para você, quanto vai custar para você, implantodontista, continuar errando a posição dos seus implantes? Quanto que isso vai custar a médio e longo prazo? Sabe quanto? Eu vou te responder. Você vai sair do mercado. Você vai abandonar a especialidade. Porque você não consegue ter os resultados. Segundo, os pacientes não te procuram mais. E terceiro, não, você não ganha dinheiro com isso. Aí você começa a pular. Né? Ah, vou fazer hop, vou fazer isso, vou fazer aquilo. Está tudo certo. Né? Mas, poxa, tenta a mudança. Experimenta. Tá certo? Então,
Vamos acabar com isso, vamos acabar com essa fixação aí, tá joia? Então, vamos lá. Ó, na implantodontia, você tem duas maneiras, eu falei hoje à tarde. Né? Você tem a implantodontia analógica, em que 95% dos implantodontistas estão posicionados, tá? E você tem a implantodontia digital, que somente 5% dos implantodontistas estão posicionados. Eu falei hoje de manhã sobre posição de mercado, que é uma puta de uma possibilidade de você ganhar mais com seus implantes. Então, se você não assistiu a live, assiste lá. Clica lá no link, depois você que está aí no grupo. E aqui, ó, vamos lá. Então, vamos fazer uma suposição. Você, eu, Edilson, uso a implantodontia analógica, a técnica convencional, faço a cirurgia convencional e estou tendo vários problemas de erro dos meus implantes. Eu não estou conseguindo, pela técnica convencional, posicionar, a minha mão não é boa, eu não tenho, eu faço muito pouco implante, independente, tá? Estou falando de mim, o Edilson. Para você que começou na implantodontia, o que, que você teve que investir? Você que é implantodontista ou você que é um cirurgião dentista que faz implantodontia, né? Você precisou investir primeiro no teu conhecimento da especialidade e segundo no que você precisou investir, né? Então, conhecimento é um curso e, terceiro, e segundo, num kit para instalar os seus implantes. A implantodontia digital é a mesma coisa. O que você precisa investir? Na tua informação, no teu conhecimento e num kit de cirurgia guiada, por exemplo. Eu não vou falar sobre isso, porque não é isso que é o tema da nossa live. Tá? Mas só para você ter uma ideia, para você mudar, vamos dizer assim, para você que entrou no implantodontista, você que era cirurgião dentista, vamos dizer, um protesista e foi virar implantodontista. Qual é o investimento que você precisa fazer? No teu conhecimento e num kit cirúrgico, num kit protético. Você que quer ir para o digital, é a mesma coisa, você tem que investir no teu conhecimento. Então, quando você coloca assim, eu estou gastando, vou gastar muito, você está impedindo, você está se impedindo de dar o próximo passo. Tá joia? E aí, ó, um dos grandes, vamos dizer assim, uma das grandes mudanças, né? Eu falo assim, para que você não erre a posição dos seus implantes, mas nós temos três pilares fundamentais, tá? Que eu vou explicar bem na semana dos implantes sem erros. Mas pilar número um é o pilar da informação. Tá? Pilar número dois é o pilar da visão. E o pilar número três, fundamental, é o pilar do guia. São três pilares que você precisa seguir. Se você não quer mais errar a posição dos seus implantes, você tem que seguir esses três pilares. Marca aí, ó, marca aí no teu papelzinho. Pilar da informação, pilar da visão e pilar do guia. Esses são os três pilares para você não errar nunca mais a posição dos seus implantes. Tá? Nunca mais. Independente do número de implantes que você faz, independente de onde você está posicionado, independente da tua experiência profissional, como implantodontista ou como um cirurgião dentista que faz implantes. Tá? Então, um desses pilares, vamos dar um exemplo aqui, só para quebrar, eu vou te dar esse exemplo para você quebrar esse obstáculo que você precisa gastar muito para nunca mais errar. Então, eu vou falar de um dos pilares aqui, ó. Tá o pilar da visão. Então, você faz o planejamento reverso na convencional. Mas, Edilson, eu não estou tendo bons resultados, eu não consigo fazer meus planejamentos direito e tal, tal, tal. Acho que é por isso que eu estou errando a posição dos meus implantes. Né? Eu sempre falo, cada um está dentro de um momento, tá? E aí você pode o quê? Começar a fazer planejamento virtual, que é levar as informações do seu paciente para um computador, para a tela de um computador. Para quê? Né? Por que usar o planejamento virtual? Para você ter mais segurança no seu procedimento cirúrgico, para você ter mais precisão no seu procedimento cirúrgico, mas principalmente o quê? Para você visualizar a posição correta do seu implante antes do procedimento cirúrgico. Sabe quanto que você precisa de investimento para fazer planejamento virtual? Hoje, aí na sua clínica, no seu paciente, nada. Você precisa só ter o conhecimento e o entendimento. Edilson, mas planejamento virtual, eu preciso ter um software. Preciso ter um computador de última geração? Não, você não precisa. A menos que você queira investir nisso.
Investir. E eu falo de investir não só dinheiro, mas investir o seu tempo como implantodontista. Tem necessidade? Não. Tá? Então, por que usar o planejamento virtual? Né? Então, primeiro, tecnologia. Né? Você consegue, então, visualizar as informações do seu paciente nas três dimensões na tela do computador, por exemplo. É isso que vai resolver o teu problema nunca mais? Ah, não, esse é um dos pilares. Tá? Mas você não precisa nada de investimento. Você não precisa comprar um software para fazer isso. Ah, eu disse, eu não vou comprar, mas tem um software gratuito lá. Tá, aí você vai começar a mexer no software. O teu problema de errar a posição correta do seu implante é o quê? É o momento cirúrgico. Eu já falei isso para vocês. Chama-se reprodutibilidade. Tá? Mas aí, ó, tecnologia, ela desperta o desejo nos seus pacientes. Tá? O que que eles querem? O que que seus pacientes querem? Então, quando você se assusta com tecnologia, e eu estou falando para você que você não precisa investir em tecnologia. Tá? Você não precisa gastar nada para fazer planejamento virtual. Você é zero de investimento. Você precisa de uma tomografia que você já faz. Se você não faz uma tomografia para fazer os seus planejamentos de implante, você precisa rever. Né? Você precisa rever onde é que você está posicionado. Por quê? Porque você precisa ter uma tomografia. Isso é condição sine qua non para que você possa fazer o planejamento. E tomografia tem a maneira certa de você pedir. Tá? Não é você pedir uma tomografia e receber várias películas e tal, ou ligar lá para o seu radiologista e falar assim, oh, quanto que tem aí, Edilson? De osso? Ah, tem 15 milímetros. Não. Aí você está transformando o teu exame 3D no exame 2D. Exame tridimensional, que é fantástico, né? As três dimensões que você necessita, no exame bidimensional. É por aí? Não, não é por aí. Mas você precisa zero de investimento, ó. Tecnologia. Oi, Edilson, poxa vida, agora você até me animou. Né? Primeiro, você precisa ter um entendimento. Né? E a tecnologia, além de o planejamento virtual, de te trazer o pilar, né, fortalecer o teu pilar, o pilar número 2, o pilar da visão, ele ainda fornece o quê? Tecnologia, e isso desperta o desejo dos seus pacientes. É o que os pacientes querem. Você se posiciona diferentemente no mercado. Né? Eu dou aqui o exemplo, né? Se você pegar os seus pacientes, faz aí, ah, meu paciente não vai querer pagar tecnologia não, Edilson, aqui, aí, rapaz, meu paciente está pagando aqui X reais pelo meu implante. Ih, rapaz, aqui tá, não quer nem fazer tomografia, você acha que ele vai querer? Experimenta oferecer tecnologia para o seu paciente. Ou faz o seguinte, começa a notar se o seu paciente tem um smartphone, ou se ele tem um celularzinho pé duro. Todos têm smartphone, né? Todos, né? De preferência até um iPhone e até com três câmeras, que é o que todo mundo quer. Né? Então você fica trazendo um monte de objeção, ah, eu vou gastar muito para não errar mais os meus implantes, ah, se eu for melhorar o pilar, ah, eu vou pedir tomografia para o meu paciente, ele não vai querer pagar, né? Ah, eu vou fazer planejamento virtual, ah, vou ter que... Não, entenda. Tá joia? Entenda, né? Hoje de manhã eu falei com o pessoal, né? O mercado da implantodontia, 95% usa técnica convencional. E tá tudo certo, e tá tudo bem. Não tem problema nenhum. Se você tá tendo os seus resultados com a técnica convencional, né? Tá tudo bem, né? Você só precisa entender que existem alternativas que vão melhorar os seus resultados, né? Desde que você se fundamente nesses três pilares que eu te falei. Para nunca mais errar a posição do seu implante, tá bom? E 5% usa implantodontia digital, né? E aí eu falo, tô falando aqui para você, que para você sair do 95 e vir para o 5, você não precisa gastar nada. Se você for, depende do nível até onde você for, se você for até planejamento virtual só, você não precisa gastar nada. Você vai gastar zero. Zero. Zero investimento. Vai investir o teu tempo em conhecimento. Investimento, você não vai gastar, você vai investir o seu dinheiro em alguma coisa que vai te dar retorno. Você vai investir o seu dinheiro e o seu tempo, né, para a implantodontia digital, para te trazer o benefício de melhorar os três pilares fundamentais para nunca mais errar a posição do seu implante.
Consequentemente, você não ter medo nas suas cirurgias, você eliminar o seu estresse nas suas cirurgias, você se posicionar diferentemente no mercado. Né? Então, é isso que você tem que entender, tá joia? Então, aí eu falo assim, ó, por que investir? Aí você pode me perguntar disso, mas por que, que eu vou investir tempo e dinheiro nisso? Vamos dizer, por exemplo, no planejamento virtual. Você já parou para pensar quanto custa os seus medos? Né? O seu medo de lesar uma estrutura nobre anatômica? O seu medo de não resolver aquele caso de alta complexidade? Ou aquele caso que você começou a cirurgia, aí você falou, poxa vida, caramba, e agora o que, que eu faço? Eu aprofundo esse implante, eu inclino. Você já parou para pensar nisso? Né? Quanto que isso pode custar para você na tua qualidade de vida, no teu futuro, nos seus rendimentos? Né? Você tem que começar a pensar nisso aí. Para de sofrer. Né? E aí, você responde para você mesmo, né? Eliminar os meus medos. Quanto vai te custar continuar sofrendo? É, esses tempos, né, eu sempre faço algumas mentorias aqui pelo Instagram, principalmente. Né? De vez em quando, assim, eu mando para a minha base, eu tenho uma base de e-mails, é o pessoal que me segue, por lá que eu mando sempre material. E aí eu converso com alguém para responder dúvidas ou para dar uma clareza em relação, né, a não errar mais a posição do implante, a não ter estresse. E esses tempos eu estava conversando com um aluno meu e ele estava sofrendo, ele estava a ponto de abandonar a implantodontia. Ele falou, ai, Edilson, eu não quero mais isso para mim não, porque eu sofro demais. Né? E aí eu comecei a conversar, mas eu falei, por que, que você sofre? E tal. Eu falei, olha, primeiro, o paciente me procura, né? E não tem mais casinho fácil, né? Não existe casinho fácil, hoje o mercado é muito concorrido. O que eu quero... Aí eu falei para ele, falei, não existe caso fácil, todos os casos de implantes são complexos e são difíceis. Tudo depende de como você está preparado para o desafio de resolver o problema do seu paciente ou o caso que está chegando até a sua clínica. Ele falou, então, eu não consigo resolver isso. Eu faço, eu peço tomografia para o meu paciente, eu faço planejamento reverso, né? Eu uso um guia, mas eu não consigo, rapaz, sempre o implante fica mal posicionado, eu tenho medo de lesão no nervo, fenestra, eu tenho medo do implante no osso integrar, né? E aí, para finalizar, quando eu vou terminar o resultado, eu estou descontente. Se eu estou descontente, você imagina o meu paciente. Eu falei, então, aí a gente foi conversando, né? Foi quase uma hora de conversa, e aí ele falou, olha, eu já até mudei de técnica, né? Me falaram que é cirurgia guiada e tal, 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 tal. Cirurgia guiada é uma técnica alternativa, né? Mas você precisa ter o entendimento de tudo isso. Como ela funciona, né? Para que que é, né? Aí eu falo assim, aí eu comecei a mostrar para ele, porque ele estava frustrado com o resultado, e aí mostraram, falaram para ele, não, você tem que fazer isso, e ele viu lá a cirurgia guiada, ele foi fazer a cirurgia guiada, e foi por uma curva de aprendizado sozinho, e teve um monte de problema. Então, o que que você precisa saber e entender? Por que não sentir mais isso? E aí eu fui conduzindo e falei, olha, então vamos fazer, eu vou te ajudar. Nós vamos preparar um caso juntos, eu e você. E aí eu fui falando para ele, e o primeiro ponto que eu falei para ele, foi, você precisa se basear nesses três pilares fundamentais. Pilar da informação, que são as informações ósseas do seu paciente, as informações clínicas daquilo que você precisa fazer. O pilar da visão, que é você visualizar todo esse trabalho, todo esse tratamento. E o pilar do guia, que é você chegar na boca do seu paciente, saber onde é que você vai fazer o seu implante, onde é que você vai fazer a sua perfuração. Que chama-se reprodutibilidade. Essa é a palavra. Marca aí, eu vou até escrever aqui, ó.
Não, não vou escrever. Reprodutibilidade. Marca aí no papel. Reprodutibilidade, reprodutibilidade. Põe na tua cabeça. É isso que você precisa. Tá? E aí, vamos falar de novo aqui. Quanto é que você vai precisar gastar para fazer planejamento virtual? Você precisa de um software? Não. Não precisa. Você pode usar o serviço de uma empresa. Tá? O que é que eu quero mostrar para você nisso aqui? Tá? Aí uma dúvida, né? O pessoal pergunta assim, ah, Edilson, não é? Deixa eu voltar só aqui. Mas, poxa vida, qual que é o melhor? Tudo bem, entendi, quero melhorar, não precisa gastar muito. Aí, qual é o melhor momento para eu investir, então, o meu tempo, né, nessa melhora, nessa evolução, para que eu não erre mais a posição dos meus implantes? Eu sempre brinco, o melhor momento para você investir nisso era 5 anos atrás. Lógico que é uma brincadeira. Qualquer hora é a hora. A hora é agora. A hora era ontem, é hoje, é amanhã. Quanto mais cedo você tomar a sua decisão, melhor. Tome a sua decisão. Se desafie. Evolua. Se não por você, pelos seus pacientes. Se não por você e pelos seus pacientes, pela sua família. Né? Mas principalmente o quê? Para você sentir, para você ter essa sensação. Sabe por quê? Hoje de manhã eu estava falando. É aquilo. Você sabe o que, que nós, implantodontistas, dentistas, temos que ter? Nós temos que ter um desafio diário. Porque a nossa profissão é estressante. Né? E você não pode entrar no automático e cair no automático e achar que aquilo é o normal. O normal é o melhor. O normal é você entregar o melhor para o seu paciente. Você tem disponibilidade hoje de ferramentas. Eu estou falando aqui para você de planejamento virtual, né, na implantodontia. Tá? Mas é uma parte, não é? Não é só o planejamento virtual que vai fazer você não errar mais a posição, mas vai te dar um nível de consciência enorme. Tá? Você precisa querer isso aí. E eu falo que quando você começa a dar o primeiro passo, é um negócio engraçado, a mudança. Tá? É assim, ó, se você não tiver consistência, consistência é o quê? É começar e não parar. Não adianta você assistir essa live aqui e ficar com fogo no fiantã. Agora eu vou mudar. E pronto, e chega amanhã você não faz mais nada. Tem que ter consistência. O segredo do sucesso é a constância. Tá? Né? Você tem que ter consistência, você tem que começar o teu ciclo evolutivo. Edilson, o que é ciclo evolutivo? Que conversa atravessada é essa? Ciclo evolutivo é todo o processo de evolução para que você possa o quê? Melhorar. O ciclo evolutivo para você não errar mais a posição do seu implante começa onde? Você avaliando o quê? As informações do seu paciente, o seu planejamento. É o ciclo evolutivo. Aí não, você não quer ter o ciclo evolutivo. Você, eu vi falar que cirurgia guiada é isso aí, vai me ajudar. Aí você vai lá, na tua empresa de implante, compra um kit de cirurgia guiada. E vai querer fazer cirurgia guiada sem saber nada. Sabe o que vai acontecer? Você vai ter problema. Por quê? Porque você não respeitou o teu ciclo evolutivo. Existem maneiras de você o quê? Encurtar o teu ciclo evolutivo. É você aprender com alguém. Mas aprenda com alguém que faça. Que vá te dar uma direção. A gente tem que tomar muito cuidado com isso. Né? Antes de você entrar no negócio desse, se informa. Né? Eu tô aqui falando com vocês sobre como nunca mais errar. Se informa, pô. Vai lá, pega o meu currículo Lattes, verifica, vê se eu faço. Ou vê se eu sou papagaio de pirata. Você tem que ver. Para você seguir alguém, né? Não é porque o cara põe lá um casinho bonito. Pô, o cara tem que te dar o quê? Tem que te dar informação séria. Tem que te dar o quê? O que ele faz. Né? Tá bom? Então vamos lá, vamos aqui, vamos seguir aqui. E quando você dá esse primeiro passo, existem vários efeitos colaterais. Né? Sabe o que é efeito colateral? Porque muitas vezes você vê efeito colateral como ruim. E tem um efeito colateral bom e ruim. Né? Existem os efeitos colaterais. Quando você dá o próximo passo, planejamento virtual, aí você não consegue mais desver aquilo que você viu. Aí você fala, não, aqui, se eu for aqui, eu vou ficar perto do nervo. Como é que eu vou fazer isso? E assim, existem vários. Tá? Então vamos lá,
Só para que a gente possa trazer isso para a nossa realidade, eu gosto sempre de trazer um caso clínico. Tá? Imagina esse caso clínico aqui. Ó. Então, eu vou mostrar para você que a gente usou aqui planejamento virtual num caso de protocolo de maxila e de mandíbula. Né? E aí, é um caso de alta complexidade. Né? Então, como é que você faz? Olha lá. Caso A. Então, peguei essas informações, a gente leva para o interior de um software, faz-se o planejamento virtual, que é o quê? A posição dos seus implantes em relação à emergência protética que você necessita em função da quantidade e da qualidade óssea que você tem. É o pilar, o quê? O pilar da visão. E aí eu estou te falando que essa imagem que tem aqui na tela, você não precisa de nada de investimento, você não precisa gastar nada, a não ser você investir o teu tempo e querer. Então, não pode deixar mais isso estar te parando. Ai, disso, eu vou gastar muito. Não vai não, cara. Né? Olha aqui um protocolo inferior como esse aqui. Ó. Imagina você indo para o campo operatório na técnica convencional. Olha aqui. Quatro implantes, ó, extração de dentes, quatro implantes. Entre os dois forames mentonianos, né? Você quer ter estresse e trabalhar em mandíbula. Né? Aí você fala assim, ah, não, mas é cirurgia, eu preciso abrir e ver o osso. Tá. Hoje de manhã eu falei sobre tempo de cirurgia. Quando você tem a informação necessária, quando você vai para o campo operatório com a informação necessária, você vai o quê? Você não erra. Por quê? Porque você está fundamentado em três pilares da informação, o pilar da visão e o pilar do guia, que é o que você necessita para não errar mais a posição. E qual é o impacto que te dá aqui nesse caso? Ó? Você colocar os quatro, instalar os quatro implantes, por exemplo, né, você, na técnica de Krekamanov, que é a técnica on-for, né, implantes inclinados para fugir das estruturas nobres anatômicas, aqui na técnica convencional você tem que fazer um retalho e localizar o mentoniano. Isso demanda tempo e estresse. Aqui você está posicionando o seu implante com as informações antes do teu procedimento cirúrgico. E além disso, de eliminar o medo da tua cirurgia, de tornar suas cirurgias mais rápidas, eu falar para você que você precisa de investimento zero para isso aqui, então não tem sentido você não querer, né? E eu sempre falo, você pode até não querer, por não querer. Agora você não pode negar que vai te ajudar, né? Então, queira o próximo passo. Queira. Isso é fundamental. Olha lá, e você finaliza o caso. Né? E você leva essas informações aqui do teu planejamento. Ah, Edilson, não, então agora eu sei, eu entendi aqui esse pilar, agora eu quero entender do pilar do guia. Eu vou falar para você do pilar do guia. Nós vamos ter uma live amanhã ou depois de amanhã sobre guia cirúrgico. Tá? Então, isso, o que que eu quero que você entenda? O teu investimento é zero. Depende de onde você quer chegar. Tá joia? Aqui, ó, o pilar da visão vai te dar consciência para nunca mais errar. Vai te dar consciência que você usa uma técnica que limita, que te limita. Que vai te levar o quê? A ter problema na posição dos seus implantes. Que vai interferir o quê? Na longevidade dos seus casos. Que vai te levar o quê? A ter fenestração óssea, que nem um implante distal. Que vai te levar a usar um componente personalizado para que você resolva a posição errada do seu implante que você negligenciou no momento cirúrgico. Se você está sofrendo com tudo isso, né? Semana que vem você vai ver na semana do implante sem erro. Tá joia? Deixa eu só aqui parar aqui o compartilhamento da minha tela para a gente não extrapolar o tempo. Deixa eu aqui interromper o compartilhamento e voltar aqui com vocês, tá? Beleza? Então, sempre que eu trago, né, uma informação como essa que a gente falou, que você, quanto que você precisa gastar, né, para nunca mais errar a posição do seu implante, vai depender daquilo que você queira, tá? E aí surgem outras objeções. Deixa eu só pegar uma objeção aqui que o pessoal me mandou.
Aliás, você que está participando, responda lá o questionário que está lá no grupo, para você me ajudar a formatar o evento, tá bom? Edilson, beleza, você falou de planejamento virtual, aí tá, não precisa gastar. Pô, mas como é que eu não vou gastar, cara? O que eu vou fazer? Como é que eu vou fazer? Né? Você não precisa comprar um software. Você não precisa usar um software gratuito. Você não precisa aprender a curva de aprendizado do software. Sabe por quê? Porque não está aí o seu problema. Você pode até comprar um software, você pode investir num software, você pode aprender a mexer num software, mas não é isso que vai fazer você não errar mais a posição correta do seu implante. O que vai fazer você errar é não ter reprodutibilidade no campo operatório. É isso que você precisa agora. O que você precisa é reprodutibilidade no campo operatório. Tá? Então, a implantodontia digital, o planejamento é muito... Não. Usa o serviço de uma central de planejamento. Tá? Eu sempre falo assim, ó. Ah, Edilson, mas é muito difícil usar, né? Eu não sei. Tudo tem esse um jeito, né? Não põe o difícil, né? Veja como uma solução, não como uma dificuldade. É só um ângulo de visão, tá bom? E aí, muitas vezes, um obstáculo que para muito o implantodontista também, quando a gente mostra que não precisa de gastar dinheiro para melhorar, para não errar mais a posição, aí logo vem... essa é clássica, tá? Aí diz, eu não vou conseguir mudar o meu protocolo de atendimento. Eu já tenho um protocolo, já tenho X anos de formado... Protocolo de atendimento, não é protocolo de tratamento. Tá? Atendimento. Ah, eu faço essa técnica, eu faço dessa maneira, eu faço dessa, eu não vou conseguir mudar. Você consegue mudar. Né? Para de trazer problema. Por quê? Você vai doer no começo a mudança? Lógico que vai. Você vai ter, porque, sabe por quê? Porque você, como implantodontista, vai ter que mudar. Você tem que mudar a tua visão. Só que você vai mudar para melhor. Vou te dar um exemplo, tá? Hoje você está com a barriga grande, né? Aí você vai começar a ir na academia. Primeiro dia você não vê nada. Segundo dia você não vê nada. Terceiro dia você não vê nada. A constância vai fazer você evoluir. E vai fazer você o quê? Perder a barriga, que é tudo que você quer. Então, você não vai conseguir. Lógico que você vai conseguir. Você precisa o quê? Querer. Basta querer, queira com fervorosidade, tá bom? E aí eu costumo dizer assim, Edilson, beleza, eu vi que não precisa nada de investimento aí, tá? O que eu posso fazer então? Né? O que você pode fazer, né, vamos dizer assim, como corrigir isso? É você enxergar os erros que você está tendo e não fazer nada. Por exemplo, ah, eu estou tendo um erro no pedido de exame do meu paciente e não faz nada, continua fazendo a mesma coisa. Ah, eu estou tendo um erro no planejamento, o meu planejamento está falho, eu não estou conseguindo saber o número de implantes, onde colocar. Corrige, você não pode, né? Esse é o jeito errado de você passar. Eu vou te falar aqui um jeito que eu acho que seja certo, dentro da minha concepção. Né? Faz o seguinte... Avalia os três pilares fundamentais para você nunca mais errar a posição do seu implante. Pilar da informação, pilar da visão e pilar do guia. E avalia onde é que você está em cada um deles. E veja onde é que você pode melhorar. Tá? E eu vou te falar um pequeno passo que você pode dar, um passozinho de formiga que você possa dar. Aí eu não acredito que eu não vou gastar nada, não. Então você vai fazer o seguinte... Você pega aí na tua região, descobre uma central de planejamento, né, que faça o planejamento. Não é qualquer central, mas uma central que faça o planejamento. E encaminha uma tomografia para eles. E fala assim, olha, eu queria fazer um planejamento virtual aqui. Tá? E aí você vai avaliar, tá bom? Vai avaliar quanto é que vai custar isso. E aí você fala, isso, mas eu vou ter que pagar, tá? E aí você vai fazer o seguinte, você vai, né, usar o planejamento reverso e o guia cirúrgico na técnica convencional. E vai ver quanto é que custa isso. Tá? Esse é um pequeno passo que você pode dar aí, basta você querer. Tá? Então, se você usa o planejamento reverso
e a técnica convencional, computa quanto é que você gasta. E pega a tua tomografia e manda fazer o planejamento virtual. É um pequeno passo, tá? Que você pode ver que você não vai, você não precisa gastar dinheiro para nunca mais errar nos seus implantes. Beleza? Pessoal, era isso que eu tinha para falar com vocês. Caroline Neves, qual é a base de preço desse guia cirúrgico digital? Oi, Caroline. Difícil ouvir tudo isso, mas é muito verdade. Paty Vasconcelos, lá é Paty. Beleza. É, a gente não quer ouvir, né? Mas eu falo assim, né? Na realidade, é você fazer, é você querer, Paty. Tá? É Paty, né? Eu não estou enxergando você, não. Não sei se é Paty ou se é Poti. Não, mas acho que pode ser Poti, talvez. Estou enganado aqui, tá? É o quê? É você querer a mudança, poxa vida. Querer parar de sofrer, né? Caroline, qual é a base de preço desse guia cirúrgico digital? Tá? O guia cirúrgico é muito relativo. Tá? Vai de R$ 300 a 500, R$ 600, dependendo a quantidade de implantes que você vai fazer. Mas não é isso. Tá, ó. Não se preocupa com isso, porque o guia cirúrgico convencional você também gasta, o planejamento reverso você também gasta. Tá? Não pensa nisso agora. Faz o seguinte, Caroline, se baseia nos três pilares que eu te falei aí, tá? Pilar da informação, pilar da visão e pilar do guia. Isso é o que vai fazer você nunca mais errar a posição dos seus implantes. Tá bom? Pessoal, era isso que eu tinha que falar com vocês na live de agora à tarde. E nos vemos amanhã na live das 12 horas. Vocês vão ser comunicados lá no grupo do WhatsApp, tá? Toda a comunicação é feita por lá e por e-mail, tá? Acesse sempre o seu e-mail também, que tem muita coisa. E se você não viu a live da manhã, assiste, tá lá ainda disponível. Tá joia? Um abraço, nos vemos amanhã. Valeu, gente!